Esse lá de cá, irmã Sandra, com os... Qual é seu nome? Bruna. Fala alguma coisa, Bruna, aí. Ô, oh, meu bebê. Glória a Deus. Ela falou, glória a Deus. Fala alguma coisa, irmã. Deus abençoe a todos nessa noite. Pronto. Ela falou alguma coisa. Fala, senhora Morena, alguma coisa? Eu só gosto de comer. Pronto, vai comer. Fala alguma coisa, princesa? Não. E aí, bonitão? Fala aí, irmã. Tá no novo a todo mundo. Agora aqui não, aqui vai falar, viu? Vai, vai, vai. Agora eu achei uma pessoa que vai falar. Fala aí. Falar o quê? Que feliz ano novo pra todos. Agradeço a Deus por um homem maravilhoso que é toda a minha vida, meu esposo. Mas é lindo. É lindo mesmo, né, amor? Coisa mais fofa. Beijinho. Eita! Canal A. Tem amor romântico no mar aí, viu? Beleza. Gente, em breve vou estar cantando aí no casamento da nossa irmã. Agora, se não tiver comida no final, vou fazer um protesto. É sim. Adê, né? Pronto, tá bom. Tchau, tchau. Tchau, tchau.